A Associação Piauiense das Defensoras e Defensores Públicos realiza hoje um mutirão de atendimentos em alusão à campanha nacional e ao Dia Nacional de Luta da População de Rua em memória ao massacre da Sé. Ana Paula Barreira está ao vivo e tem informações para a gente a respeito desse trabalho. Eu já estou vendo que você está no Centro Pop, né? Isso, Ana? Quais os detalhes? Realmente é uma ação muito importante para esse público, não é verdade? É com você. É isso mesmo, Três. Finaliza minha participação aqui falando sobre prestação de serviço. Daqui a pouquinho, às 8 horas da manhã, vai acontecer um mutirão de atendimentos para pessoas em situação de rua. Quem vai explicar melhor como é que vai funcionar e quais são os atendimentos ofertados é a defensora pública Ana Clara Castro. Muito bom dia. O que, será ofertado daqui a pouquinho aqui para esse público, né, em situação de vulnerabilidade? Bom dia a todas e a todos. Então, isso faz parte de uma campanha nacional da Associação dos Defensores e Defensoras Públicas do Brasil. Está ocorrendo essa ação em todos os estados do Brasil e aqui em Teresina irá ocorrer hoje, de 8 às 14 horas, no centro da cidade, próximo ao Verdão. Os serviços que serão ofertados são inúmeros. Será uma parceria da Defensoria Pública, que presta atendimento não só jurídico, mas também educação em direitos, juntamente com outras instituições, como a Secretaria de Saúde, como a Secretaria de Assistência Social, a Defensoria Pública da União. Temos também alguns serviços relativos a corte de cabelo e também relativos a outras questões, mais precisamente sobre documentação, que a maioria dessas pessoas em situação de rua não possuem documentação, então são inúmeros serviços que serão prestados aqui. E é uma forma de chamar a atenção não só para essa questão da população em situação de rua, que é uma população invisibilizada, né? Mas também em razão do dia de hoje, que é o dia 19 de agosto, é comemorado o dia contra a violência das pessoas em situação de rua, por ter sido um evento que ocorreu na Sé, em São Paulo, especificamente nesse dia. E por essa razão foi escolhido esse dia para a gente realizar essa ação hoje. As pessoas que não têm acesso à informação, vocês fazem uma busca ativa para trazê-los para cá, para participar desse evento? Sim, na verdade a gente escolheu esse local porque é um local estratégico. O Centro Pop é um local, juntamente aqui com a Casa do Caminho, que recebem essas pessoas, né, todos os dias e prestam inúmeros serviços já cotidianamente, né, de tanto de alimentação quanto de informação. Já tem essa rede de apoio com a Defensoria e outras instituições. Então, estrategicamente escolhemos esses locais porque são os locais onde eles já estão e também já pedimos para que fossem comunicados ao longo dos últimos dias que hoje estaria tendo essa ação. Maravilha, muito obrigada pelas informações. Então, até às 14h, esse público, né, em situação de rua, podem procurar aqui o Centro Pop, que fica ao lado do Verdão, que vai ter muito atendimento, muita prestação de serviço. Volto com você, Tracy. Ainda bem, viu, Ana? Realmente é uma ação que merece toda a transparência e também divulgação aqui através do nosso Piauí no Ar. Muito obrigada, eu te espero amanhã, viu, Ana? Com muito mais, no mais uma excelente semana a você. Tá aí o nosso Piauí no Ar trazendo essa informação, essa prestação de serviço.